Então a gente passa daqui, ó, pela vista. Acabou de encontrar uma casinha, olha, muito bonitinha, que tá bem aqui, ó. E olha, vamos mostrar pra vocês. Olha a entrada da casa, que bacana. Olha que bonitinho aqui, ó, o portãozinho. Bacaninha. Será que ele abre? Vamos tentar abrir o portão? Não sei se abre não, cara, ó, mas vamos tentar. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Não abre, mas vamos tentar, vamos passar por aqui mesmo, ó. Vamos lá. Ai, passei, passei com o bolso e tudo, mas vamos lá. E aí, filho, como é que vocês estão, mano? Tudo beleza com vocês? Mano, o vídeo de hoje, estamos aqui numa casinha encontrada à beira da pista. E bora lá explorar essa casa, tá eu. O Adriano tá aqui. E meu amigo, olha o tamanho dessa piscina. Caraca, velho, olha, a casa tem até piscina. Olha, aqui tá a casinha. E olha essa piscina aqui, que nervosa, mano. Que... olha, o louco. Oh, aqui é muito fundo, cara. Muito fundo mesmo. Cara, que da hora. Ali é uma parte mais rasa, ela desce, fica fundo, e aqui fica mais fundo ainda, olha. E ela é um formato bem da hora, né? Olha, aqui já tem uma escadinha aqui, ó, da casa. Ó, oh, é uma casa chique até, cara, ó. Vamos ali entrar na casinha. É, vamos entrar por aqui, né? Pela arinha aqui, ó. Pra gente ver bonitinho. Mano, essa casa tem um cheiro de antigo. Tá com cheiro de antigo. Deixa eu catar minha luva. Pelo menos a mão esquerda. Essa aqui é a direita. Deixa eu catar a mão esquerda. Que aí já fica mais fácil pra mim, né? Então vamos lá. É, dá licença. Bora lá ver. Parece que já tem marimbondo ali. Mas fazer o que, né? Sem marimbondo não tem vídeo. Olha. Olha aqui pra ver. Ó, ó o finalzinho da madeira como que é terminada, cara. Muito bacaninha. Olha, aqui tá tipo a entradinha daqui, né? Aqui eu acho que vai pra cozinha. Aqui eu acredito que é a porta da sala. Vamos dar uma olhada ali pra gente ver o que tem lá, ó. Cara, é bem grande a casa, cara. Olha, vamos dar uma olhada aqui pra gente ver o que tem aqui, ó. Olha. Aqui. Ah, aqui tem uma parte do fundo, tem uma arinha ali. Aqui deve ter um poço, já que a gente vai. Olha aqui, ó. Lugar de rede aqui, que vai pra cá. Cara, muito bacana. Vamos lá, dá licença. Ligar a gambiarrinha. Licença, vamos entrando. É, já tem uns cocôzinhos. Olha ali, tem um ganchinho de rede dentro da sala que vai lá, ó. Aqui parece que botaram fogo, ali tem um toroço, né? E aqui já é a sala da casa, já. Deixa eu ver se a câmera tá filmando. Tá. E aqui já tem um primeiro quarto. Nossa, que casa deu um cheiro antigo, cara. Nossa, olha o chãozinho como é que é. Tipo uns mosaicos, tá vendo? E aqui tem um guarda-roupa embutido. Olha essa janela, que louca. E aqui tem um guarda-roupa embutido. Vamos dar uma olhada com calma. Por causa de marimbondo. Olha. Cara, muito bacana. Muito bonita mesmo. Caraca, velho, que da hora. E olha, vamos ver o que tem aqui. Oh, meu Deus do céu. E a lanterna ligou. Deixa eu guardar isso aqui no bolso. Olha, tem um rodo e uma pá. E uma carta de baralho. Qual carta será que é essa? É o Coringa, só que é uma taça, né? Olha, aí aqui você fecha e trava ali, ó, por cima. E olha, muito da hora, cara. Da hora de verdade. Nossa, fica mó bonitinho fechado, né? E aqui a janelona, ó. E aqui, ó, é a janela que você abre por dentro. E ali a parte de madeira de fora, e lá em cima é o poço. E ali, ó, era onde ficava o varão da casa. E pode ver que esse quarto aqui é rosa. Será que era o quarto de menina? Talvez, né? Tem ali até uma sacolinha no cantinho ali. Será que é? Eu, então, um negocinho lá dentro. Sei lá.
Aí voltando aqui, ó, a gente volta pra sala, né? Olha, aqui pode ver a pista passa bem aqui, que a gente volta pra sala. E aqui a gente vai ir pra cozinha aqui já, ó. Pegando aqui na cozinha, pode ver, olha aqui, detalhinho aqui, é por causa de quina, né? Acho que é pra criança não bater. Aí tem essa quina aqui. A gente sai nessa parte aqui. Ah, aqui é uma sala de jantar, ó. Salão de jantar. Olha, com porta ali, que é aquela porta que a gente viu. Aqui já dá a visão ali, ó, pra piscina, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha lá a piscina. Visão da piscina. Muito bacana. E aqui, ó, sai na cozinha, olha. Aqui é a cozinha em si da casa. Também tem um armarião aqui. Tem a parte de cima lá. Cara, eu vou catar o holofote aqui, ó, pra gente ver com mais detalhe. Porque aqui, ó, que é os quartos, tá mais escuro. Então eu vou catar o holofote. Vou só catar o bichão aqui, né? Que ele vem pro serviço e não trabalha, é a mesma coisa de não vir. Bora, filho. Mostrar pra que foi que você veio. Já fiz a gambiarra, não sei, pra isso mesmo. Olha, vou fazer o seguinte, ó. Fazer o seguinte, a cozinha a gente vai ver daqui a pouco, depois que eu voltar. Aí a gente vê a cozinha, pode ver com a porta caída, mas depois a gente vê a cozinha. Vamos pegar, vamos ver os quartos primeiro, ó. Dá licença. Olha, tem um quarto pra cá. E aqui é banheiro. Nossa, cara, essa casa aqui é antigona. Aqui é outro quarto. Eita. É, parece que tá meio varrido o chão, ó. Mas olha ali, ó. Janelinha, fechada no arame. Tem grade, tipo, tem uma grade na janela. Ó. Tem grade aqui na janela. Bacana. Olha lá, os coisas do varão. Aqui é um quarto azul. E aqui tá a porta, ó. Aí aqui pra cá tem outro quarto. Que é mega gigante também, cara. Que é grande, ó. Tem aqui o guarda-roupa que eu vou dar uma olhada já. Mas olha aqui tá a porta. Olha a maçaneta dessa porta. Que da hora. Ó, aqui a chave de ponta cabeça, né? Aqui a maçaneta. Ah, ainda funciona. Tá torta, mas funciona. Da hora. Agora vamos tentar abrir aqui o guarda-roupa com calma. Vamos ver. Eita, que susto. Caraca, tem uma coberta aqui, ó. Deve ser algum morador de rua. Caraca. Caraca, velho. Mano, isso aqui é um cofre, ó. Isso aqui é um cofre. Olha, pode ver, ó. Algum andarilho, né, morador de rua, passou por aqui, ó. Isso daqui é um cofre, os caras estourou. E aí o cara usou ainda de fogão a lenha e lareira ainda. E aqui tá o cobertor dele, ó. E ali o varalzinho de pôr a roupa pendurada. Bacana. Ajeitado até. Vamos fechar de novo. Vamos fechar esse aqui do jeito que tava. Deixar fechado. Aqui, ó, é a janela. Só que essa janela aqui não tem grade. Pode ver que isso aqui não tem. Quem tem grade é só aquela janela. E pra cá a gente vai pro banheiro, ó. A gente volta no corredor. E tem um quarto ali que tem a janela de grade. A gente vai pro banheiro. Olha aqui que legal. Que é a caixinha de disjuntor. Feita na madeira. Mas já eu mostro aqui pra vocês com mais detalhe, ó. Vamos aqui no banheiro. Será que tem banheira? Caraca. Que banheira gigante, cara. Olha, tipo, banheira ele não tem. Atrás da porta tem uns ganchos de pendurar. Aqui já não tem maçaneta, né? Olha, ele é meio verdinho, verde água, né? Assim que fala. Aí aqui tá o armário do banheiro. Será que aqui abre ainda? Acho que é pra cá, né? Aqui abriu. Nossa. Olha, armarinho do banheiro. Aí fecha. Aqui possivelmente ficava algum tipo de sabonete ou algo do tipo. Aqui a pia. Pode ver que a pia é bem baixa. Mais baixa que as pias de hoje. Um dia, né? Aí aqui tem o vaso. Possivelmente aqui tinha um bidê, olha. Pode ver que aqui acho que tinha um bidê. Que o vaso, a janela do banheiro. Olha aqui o encanamento. O encanamento ali, ó. Ferro. Descer aqui, ó, na hidra que ia pro vaso. E aqui, ó, tinha um box de tijolinho de vidro. E aí um degrauzinho aqui pra um nível mais baixo, pra outro nível mais baixo, que era onde era o chuveiro. Que também, ó, era encanamento todo de ferro. Tinha todo encanamento de ferro. Aqui, ó, olha aqui, ó. Olha os canos de ferro. Já era o tijolo também. E aqui era onde descia a água do chuveiro. Olha, pode ver que é o encanamento mais novo, que é o cano de PVC. Não é PVC, é o cano de plástico, né? É, 3/4 aqui que descia aqui. E é um encanamento mais novo. Mas mesmo assim já tá tudo zoado, né? Olha, ali tinha um lugarzinho.
Acho que isso aqui é pra você pôr o pé, cara. Não sei se você põe o pé, você põe alguma coisa. Porque aqui você põe o sabonete e a bucha, né? Essas coisas. Mas aqui é pra você pôr o pé, ó. Acho que é pra você pôr o pé pra lavar certinho aqui, ó. Deve ser aqui. Aí aqui tem outra coisinha de pendurar umas toalhas. Aqui pra você colocar a toalha de rosto, né? Mano, bacana essa casa aqui, ajeitada. Aí voltando, ó, a gente volta aqui. Eu quero dar uma olhada aqui, ó, pra gente ver como que é isso aqui por dentro. Tem que tomar cuidado, né? Vai que tem alguma coisa aqui. Vamos ver. Abrindo, abrindo devagar. Ui. O que será que tem? Nossa senhora, que susto. Maluco. Tem uma blusa aqui dentro. Ah, tem roupa do cara aqui, ó. Então vamos fechar. Porque aqui tem roupa do cara. Então acho que o cara vem aqui ainda. Acho que o cara vem aqui. Aqui é a casa dele. Então vamos saindo. Ó, então a gente viu um quarto que tem guarda-roupa. E aqui, principalmente quarto de casal. Aqui um quarto de criança que não tem guarda-roupa, mas tem janela de grade. Um banheiro. E aqui a gente volta pra cozinha de jantar. Ali foi a sala com um quarto rosa. A gente pega pra cá, que é a cozinha, que também tem um armário. Eu acredito que dentro desse armário aqui vai ter alguma coisa, cara. Olha, mas vamos dar uma olhada aqui, ó. Tem um armário, né? Tem a parte de cima grandona lá. Aqui, ó, possivelmente era algum fogão ficava aqui. Porque ali, ó, tem a parte do exaustor, né? A coifa, não sei como é o nome daquilo, se é coifa. Mas acho que é, certeza que é do exaustor. Então o fogão ficava aqui, a pia lá. Olha, bacana. Aqui onde ficava a talha d'água. Aqui, ó, encanamento. Pode ver que fizeram encanamento. Tá o marimbondo. Pode ver que fizeram encanamento de PVC aqui, né? De cano de plástico. Depois do encanamento da casa. Aqui, ó. Encanamento de ferro original da casa tá ali, ó. Que era duas saídas de torneira. Uma pia de ferro. Olha, pia de ferro, muito bacana, ó. Pia de ferro. Isso aqui é. Isso daqui é cobre, ó. Isso daqui é cobre. Eu acho, não sei. Mas é pia de ferro. Olha isso aqui. O registro da torneira também de ferro, ó. Bacana. Aqui, ó, tomada. E olha, a pia inteira de ferro, cara. Olha lá. A casa inteira tem um encanamento de ferro, as coisas. Mas vamos dar uma olhada aqui, ó. Deixa eu só ver ali. Tem alguma coisa? Não sei. Deixa eu... Olha lá, falei que tinha coisa aqui dentro? É coisa do morador. Olha. Será que esse cara ainda vem aqui? Porque tem algumas coisas ali, ó. E aqui era o armário da cozinha, ó. Deixa eu só abrir aqui, depois eu vou fechar. Vou manter do jeito que tava, ó. Que era o armário da cozinha. Era não, né? É o armário da cozinha. Que ainda tem algumas coisas guardadas aqui. E eu quero tentar ver essa porta aqui de cima. Mas acredito que ali não tenha nada. Ó, vamos ver. Olha lá. Aqui já dá acesso lá pra parte de cima da casa. E vamos ver o que tem aí. Deixa eu fechar. Ai. Fechei. Aqui também, eu sei que tem ali em cima, né? Mas vamos fechar aqui, porque isso aqui já não é do nosso interesse, né? Respeitar o cara que mora aqui. Porque o cara que mora aqui, ele cuida. Ele deve cuidar, porque tá bem limpo aqui. Tá certo, tem alguma coisa sem janela, mas acho que... Não sei, né? Acho que isso aqui foi depois dele, olha. Pode ver que a casa aqui tá com calombo aqui. E a cozinha, não reparei antes, ó. Mas é pizinho, tipo, ladrilzinho. Todo azul, ó. Todo azul, a cozinha é azulzinha. Com a parte de cima verde. E o chão é o mosaico. Muito bacana, bacana mesmo. E aqui tem até uma revista adulta. Nojo. E olha, aqui a gente saindo pra fora. Acho que botaram fogo na porta da casa. Botaram fogo aqui pra derrubar a porta. Não sei. Ó, aí saindo aqui, ó. Tem uma TV aqui. Uma TV de tubo. Agora não sei se é daquelas mais antigonas, mas é uma TV de tubo aqui. Olha, a gente pegando pro lado esquerdo aqui saindo, a gente chega aqui, ó, onde é a piscina, que é a entrada ali que a gente entrou, que tem a área e tem a porta da cozinha aqui. Olha, aqui é a parte de piscina. Aí depois eu vou ali, tem um tipo uma... Não sei se é a bomba, se é ali, não sei. E lá também tem um buraco lá, ó. Mas olha, aí pegando pra cá, olha a gente voltando, tem a parte aqui que vai pra lá, que já que eu vou, e tem aqui, ó. Tem outra casinha aqui de fundo, né, não sei. Mas tem outra casinha aqui de fundo, eu escutei um barulho aqui. Não, não é. Olha, tem uma casinha aqui de fundo que não dá pra entrar. Tipo, dá. E ao mesmo tempo não dá. Pode ter cobra, escorpião, pode ter tudo. Olha, mas olha. Tem um quarto ali, um banheiro, aqui a cozinha com pia.
Aqui mais um cômodo que vai para lá outro cômodo, olha. Bacana. E aqui, ó, é a parte de trás da casa, onde é a janela dos quartos e a janela do banheiro. Muito bacana, cara. Bacaninha demais, cara. Curti pra caramba. Olha, vamos dar uma olhada aqui e depois nós pega lá pra trás, lá pra ver. Então vamos ver, ó. Oh, olha aqui. Olha o desenho do tijolão, velho. Ah, aqui não dá pra ver, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Ah, não, é um FR. Achei que era escrita japonês, nada a ver. É um FR, só normal. Ó, vindo pra cá. Ah, acho que aqui era tanque, ó. Aqui era a parte de tanque, olha o tanque aqui, ó. E garagem, não era poço, não. Ah, o poço tá aqui, ó. Olha o poço ali. E aqui é a caixa d'água. Caraca, que da hora. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Vamos lá, dá licença. Deixa eu ver, aqui não tem nada, não. Aqui era só uma garagem, ó. Só uma garaginha mesmo, bacana. Acho que aqui, é, aqui cabe o carro, porque é baixo, não cabe um trator aqui, não. Só se for um trator daqueles baixinhos, né, mais antiguinho, baixinho. E olha, a gente pega pra cá. Vamos ali naquele poço, pra gente ver o poço. Porque aparece até que tem até a coisa da bomba, né? Tipo, da bomba pra puxar água. Olha, aqui tem a escadinha. Dá pra subir lá em cima, mas eu não me arrisco, porque se aqui embaixo já tá torto e meio prode, imagina lá em cima que eu vou estar alto. É perigoso eu cair de costas nisso aqui, ó. Sai fora. Olha, vamos dar uma olhada aqui no poço. Mano, que poço. Esse poço aqui tá meio firme, hein? Deixa eu dar uma bisoia aqui no marimbondo. É porque eu não tô afim de levar uma ferroada, não. Eu não vi nenhum por enquanto, eu só vi um voando. Então, né, tem que tomar cuidado. Deixa eu ver aqui. Nossa, aqui dentro aqui não tem nada. Ó, aqui era onde era a bomba. Você liga, desliga a bomba pra puxar água. Pra mandar lá pra caixa. Pra caixa mandar pra casa. Pra abastecer a casa. E aqui é o poço. Será que é fundo? Deixa eu ver. Mano, pior que eu não consigo ver. Eu não sei se dá pra ver também. Não sei. Ah, acho que ali dá pra ver, ó. Vamos ver aqui, ó. Eu não vou abrir a tampa, não, cara. Só vou dar uma olhada aqui. Eu não sei se dá pra ver. Ah, deu pra ver lá no fundo, lá. Nossa, é fundo, hein? Será que tem uma pedra aqui? Será não, né? Tem. Aqui, ó. Vamos ver essa pedra aqui, ó. Vamos jogar e vamos escutar. Pera aí, ó. Tem água lá, ó. Lá, agora eu vi a água. Lá no fundo mexendo. Caraca, é fundo, hein? Deve ter uns 30 metros aqui, pra mais. Olha aí, gente, voltando. Vamos voltar pra fora aqui. Sai desse poço, né? Sai do poço. Nossa, que manobra radical que eu fiz com a minha cama. Agora a gente voltando, ó. Vamos descer lá embaixo. Tem mais uma casinha lá. Aí vai, papai, aqui. Vamos lá. Então, ó, voltando. Aqui é a parte da casa que eu tava ali agora. Aqui é outra casinha que eu também fui. É, só não entrei, né? Mas eu fui. Ó, aí a gente vai pra lá. Olha isso daqui, ó. Isso daqui. O que que pode ser isso? Será que isso aqui é a tampa do radiador de algum carro? Pode ser que seja. Não é do radiador, não. Carburador. Carburador do carro. Pode ser que sim. Essa panelona aqui, ó. É, acho que é do carburador mesmo. Acho que é. Quem entende carro velho vai saber, né? Ó, voltando aqui, passando pela TV. Passando na cozinha. E agora a gente vai pra lá, ó. Vamos na maciota aqui. Muito cuidado. Ah, lá é a área de churrasqueira, cara. Olha, aqui tem a garagem da casinha. Tem uma garagem aqui. E olha, aqui tem algum negócio aqui. Não sei o que era, não. Um corredorzinho. Tem isso daqui. Não sei o que era essa construção. Aqui tem outra coisa aqui construída também, ó. Também não faço a mínima. Tem 9300 alguma coisa. Olha. Ah, aqui era outra piscina. Aqui é outra piscina, ó. Tenho quase certeza que aquilo ali acho que é uma bomba, ó. É uma bomba e aqui outro buraco, ó, de outra piscina. Ou outra casa aqui construída. E olha. Aqui tem mais uma casinha pequenininha aqui, ó. Feita aqui, mais uma casinha. Né? E aqui a parte de churrasqueira. Que tem aqui no fundo, ó. Tem outra casa ali que eu não vou entrar por nada. Mas aqui é a parte de churrasqueira. E também não tem marimbondo. E olha que tamanho de churrasqueira. Mas vamos fazer um churrasco aqui. Churrasco bom, chimarrão. Olha, duas pias. Uma, duas. E aqui é a churrasqueirona. Brutona. Brutona mesmo, cara. E aqui é uma salinha. Não sei do que. Uma casinha, alguma coisa.
Tenta olhar aqui pela janela. Olha, não dá pra ver nada lá dentro. Tenta chegar com a câmera lá pra vocês verem. Cuidado com o marimbondo. Ah, aqui não é nada. Não é nada. Mas é isso, mano. Agora eu vou saindo. Vou indo lá na, perto da piscina e vou finalizar o vídeo por aqui, mano. Ó, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Caso vocês gostou, mano, já se inscreve aqui no canal, compartilha o vídeo com seus amigos pra estar ajudando. Porque não é fácil estar trazendo esse tipo de vídeo todos os dias, ou quase, né? É bem difícil, mas, mano, é muito gratificante. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Dá aquela passinha na descrição, vai estar tudo certinho. Caixa postal, Instagram, canal do Adriano que veio aqui me fortalecer nessa daqui. E é isso, mano. Então, só passando aqui na frente da casinha mesmo. Olha, aqui é a porta que eu não mostrei por fora. Aqui é a área da casa. Casinha ajeitada, né? Ali no fundo ali parece que é outra piscina. Atrás da árvore aqui, ó. Acho que é outra piscina ali. Nossa, é muito da hora aqui, ó. Muito da hora mesmo. Mas é isso, mano. Então, ali, acho que ali é uma fossa. Aquele cano respirando é uma fossa, certeza. Mas é isso. Então, é nóis. Tamo junto. Até a próxima. E eu fui.